Calma. Barulho de vento. Falam tudo. Não, ele tava jogando, ele jogou ali, veio parar aqui. Jogou dois. É. Se não quiser, né, dá vontade de não entregar de volta, né? Fala, aí você não joga nunca mais. Mas aqui é uma reclusa, um lugar fechado. A culpa é de quem deixa eles entrarem. Olha, o outro que tá fazendo ali sentado, ele guarda alguma coisa. Não, é verdade, né? Okay, do you?
Alô!